Oi, meus amores, tudo bom? Hoje nós vamos fazer iogurte natural. É super prático e fácil. Tem que ter um pouquinho de paciência, gente. Olha aqui, a tigela de leite, tá? Aqui nós estamos com 2 litros de leite. Ele foi fervido, tá? Aí nós deixamos ele numa temperatura. Vamos ver a temperatura... 1, 2, 3. Vamos ver se a temperatura está boa. Ó, a temperatura é o dedo da gente, tá? Ó, tá vendo? É a temperatura do corpo da gente, ele tá perfeito. O que você vai precisar? Um copo de iogurte, pode ser natural, pode ser desnatado. Um copinho desse daqui de 170 gramas equivale a 2 litros de leite. Ó, abrimos. Ó como ele é bem consistente, tá vendo? Vamos pôr aqui nesse potinho, que aí nós vamos dissolver pra poder jogar ali no leite, tá? Vocês vão ver que maravilha. Ele fica igualzinho esse daqui, gente, depois quando a gente fizer. E rende, né? Um potinho desse daqui você paga R$1,80. Ó, aí você pega uma conchada desse e põe aqui, tá? Mexer. Eu não sei porquê, gente, eu tenho mania de pegar recipiente pequeno pra fazer minhas coisas. O que você vai fazer? Pôr aqui, ó, essa mistura você joga dentro desse daqui, ó. Gente, mas não deixam de fazer, vocês vão amar. Quem quiser também pode pôr sabor nele, tá? Claro, depois dele tá pronto. Você pode bater ele com morango, mamão, maracujá, tá? Ó, mexe bem. Agora você vai precisar cobri-lo. Vamos virar o prato assim, ó. Vocês podem cobrir com o que vocês tiverem. Se vocês tiverem uma tampa, tá? Qualquer coisa. Eu cubro com prato, porque na verdade ele segura mais o calor. Ó, aí você vai amarrar. Bem amarradinho. Ó, viu? Agora nós vamos embrulhá-lo. Ó, tá? Opa, pera lá. Aí. Ó, igual a nossa mãe fazia. Lembra quando elas faziam pão, que elas deixavam de um dia pro outro, embrulhava? Assim, ó. Ó que maravilha, tá? Aí vocês fazem, por exemplo, hoje à noite, aí amanhã de manhãzinha vocês tiram. Vocês vão ver que delícia que ficou. Super cremoso, tá? Beijo pra todos, se inscrevam, deixem seu like, visualizem as nossas publicações até o final e vamos lá, gente, não esqueça, tá? Dê suas ideias, o que vocês vão querer no próximo vídeo que vocês não estão dando, não sei o que tá acontecendo, mas vamos se inscrevendo, tá? Fui! Oi, gente, tudo bem? Ó, vamos desembrulhar pra gente ver como que ficou a nossa coalhada. Ó, vamos desembrulhar. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Ela fica maravilhosa, gente. Não tem erro, não tem erro. Quer ver? 1, 2, 3 e... já! Olha só. Olha, gente, como que ela fica, ó. Tá vendo? Ó. Coalhou. Olha que linda que ela ficou, ó. Olha a consistência dessa coalhada, viu? Façam, gente, vocês não vão se arrepender. Olha aqui, gente. Olha que maravilha. Se inscrevam, deixa o seu like, deixa a sugestão lá, o que vocês querem que a gente faça, nós vamos fazer. Se o Rafael e o Paulo Henrique vai voltar pra cozinhar pra vocês, tá? Dê sua sugestão. Beijo, ficam com Deus. Tchau, gente. Gripe. Tá. Fica mais longe, pega só daqui da cara. Não, não quero que apareça aquilo lá. Vai. Não aparece um Vai. boné. Nossa, velho. Vai de novo, vai. 1, 2, 3. Oi, gente, tudo bom? Vamos ver como ficou a coalhada? De novo. 1, 2, 3.